galera, tudo bem? Hoje eu estou aqui no 8º Batalhão de Polícia Militar e nesse domingo tem um evento muito bacana, que é a primeira caminhada. Eu e a Maisy, nós estamos aqui para mostrar um pouquinho da atividade do Canil. E no domingo o Canil também vai estar aqui fazendo uma apresentação muito bacana. Não é isso, Maisy? Convida o pessoal para vir, Maisy, vai. Bom, nós estamos aqui com o Sargento Correia, ele que é responsável pelo Canil Setorial aqui do 8º Batalhão. Sargento, conta pra gente um pouquinho da atuação do Canil aqui na nossa região. O Canil ele tem atuado frequentemente em ações de detecções de faro, principalmente faro de entorpecente, né? Então o cão ele é utilizado em abordagens a veículos, utilização em revistas em busca, né? Em residências e tudo mais. E essa atividade que o cachorro está fazendo aqui agora, essa atividade de buscar, como é que funciona? Ele está realizando o que ali? A gente está demonstrando uma parte, uma técnica de treinamento, né? Onde o cão ele vai passar por vários odores dentro de uma caixa e ele indica apenas o odor que a gente procura, que é o odor do entorpecente daí. E esse treinamento ele é rotineiro, né? Rotineiro, o treinamento ele se dá diariamente. Com todos os nossos cães. E quem vier nesse domingo, então, vai poder conferir essa apresentação e outras, né? Sim, a gente vai fazer uma demonstração, aproveitando o ensejo, convido toda a população que compareça, traga o seu pet. O primeiro evento do 8º Batalhão, a nossa caminhada, que será um evento bem gostoso para toda a família participar.